Olá, que Deus abençoe grande e poderosamente a sua vida. Aqui quem fala é o seu amigo pastor José Carlos e nós iremos realizar a oração de poder para tirar todos os vícios. Muitas pessoas estão sofrendo por causa dos vícios. Não existe nenhum vício bom. Todo vício traz problemas para a vida da pessoa. Mas a pessoa que tem um vício é como se ela estivesse doente. Ela precisa de tratamento. Ela precisa ser curada desse vício. É muito difícil a pessoa abandonar um vício. Mas com oração, com a ajuda de Deus, qualquer vício pode ser superado. E essa oração é tanto para você que tem algum vício ou para algum familiar ou conhecido seu. Antes de fazer essa oração, quero convidar você para se inscrever aqui no canal, caso você não seja um inscrito. Para isso, é só você clicar no botão abaixo do vídeo e inscrever-se. Você vai gostar bastante e Deus vai abençoar a sua vida. Acione também o sininho, todas as notificações, para você ser avisado ou avisada quando colocarmos novas orações. E se você quiser mostrar a sua gratidão, dê o seu like clicando na mãozinha aqui embaixo no gostei. Vamos falar com Deus. Fica comigo até o final dessa oração. Senhor nosso Deus e nosso Pai amado, nós nos colocamos diante da Tua presença nesse momento para fazer, meu Deus, a nossa oração para tirar todos os vícios. Meu Deus, o Senhor diz na Tua palavra: ai dos que passam o dia inteiro bebendo cerveja e vinho, desde a madrugada até tarde da noite. E é isso, meu Deus, o que tem acontecido na vida de muitas pessoas. Não só cerveja nem vinho, mas outros tipos de bebidas, drogas e tantas outras coisas que são vícios, que estão destruindo famílias e destruindo a pessoa, meu Pai. Existem muitas pessoas que estão escravas, meu Pai. Às vezes elas nem sabem disso. Às vezes, o mal que tem escravizado elas não deixa elas perceberem que elas estão escravas. Pessoas que todos os dias têm que beber. Se ela não bebe, se ela não fuma, se ela não usa drogas, ela já fica nervosa, ela já fica mal e ela não consegue perceber isso. E quando vai perceber, aí muitas coisas ruins já aconteceram. Já perdeu o emprego, a esposa abandonou, ou às vezes, por causa do vício, está até numa prisão. Mas o Senhor é aquele que liberta. O Senhor é aquele que disse: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Então eu oro e peço, meu Deus, pela libertação dessa pessoa. Eu peço para o Senhor quebrar as correntes do vício. Eu peço para o Senhor passar com o Teu poder agora, no alto da cabeça até a planta dos pés. E venha, meu Deus, quebrar todos os vícios que estão prejudicando, que estão atrapalhando a vida dessa pessoa. Sim, meu Deus, derrama a Tua luz agora. Derrama o Teu Espírito e liberta essa pessoa
dessa situação que ela está vivendo, meu Pai. No nome de Jesus Cristo eu te peço. Vem agora com o teu poder, meu Pai. Vem agora com o teu Espírito, meu Deus. Vem agora com a tua luz para essa pessoa que já tentou muitas vezes abandonar o vício e não conseguiu. Vem agora, meu Deus, estender a tua mão para ela e fazer aquilo, meu Deus, que nós, seres humanos, não podemos fazer. Ah, meu Pai amado e meu Deus querido, em nome de Jesus Cristo, visita aquele filho, meu Pai, que está no vício da bebida, do álcool, das drogas. Visita aquele marido que chega todos os dias em casa bêbado, meu Pai. Visita, meu Deus, aquele familiar que tem que se pegar ele na rua, caído na rua. Visita aquele que já perdeu o emprego por causa da bebida. E quando ele arranja, ele fica pouco tempo, ele é mandado embora. Meu Deus, venha repreender esse espírito de vício. Porque nós sabemos que por detrás de qualquer vício existe um espírito maligno. Existe uma entidade, uma força do mal que está agindo para destruir, meu Pai. Mas o Senhor é o Deus libertador. O Senhor é o Deus que pode todas as coisas, que liberta, que cura, que faz um milagre acontecer. Então, a partir de hoje, meu Pai, todas as vezes que essa pessoa ouvir essa oração, ela vai receber forças para abandonar o vício. E se o caso não é com ela, meu Pai, o Senhor vai libertar aquele familiar, vai libertar aquele que faz parte da vida dela, no nome de Jesus. Nós te pedimos, meu Pai, nós te pedimos de todo o nosso coração, porque essa situação não pode continuar do jeito que está. Essa situação tem que mudar. Então ajuda e abençoa essa pessoa, meu Pai, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diga amém e diga graças a Deus. Agora respira fundo e mais uma vez diga graças a Deus. O vício é uma coisa horrível que causa muito sofrimento e é difícil abandonar, por isso que se chama vício. Mas com perseverança, com oração, tudo a gente consegue. Se você tem algum vício, você deve ouvir essa oração todos os dias. Todos os dias, deve até colocar um copo com água, beber, pedir para Deus. E se você tem algum familiar, você deve, não deve desistir de orar por ele, não. Toda pessoa que tem um vício, ela está escrava, ela está doente e ela precisa de oração. Escreva agora aqui o nome das pessoas que você quer que eu ore, que precise de ajuda. Escreva o seu problema aqui nos comentários e eu vou orar por você. Se você não é inscrito no canal, aproveita também, se inscreva. Junte-se aqui a nós para que Deus possa ajudar você e abençoar a sua vida. Também acione o sininho, todas as notificações para você ser avisado ou avisada quando colocarmos aqui novas orações. E se você gosta do canal, quer agradecer, é só dar o seu like. Se você conhece alguém que tem algum problema de vício, a própria pessoa ou um familiar, compartilhe também essa oração. Vamos ajudar. Vamos fazer o bem. Quando a gente faz o bem, nós recebemos o bem de volta da parte de Deus. Que Deus abençoe você. Fique com Deus. Até a próxima oração de poder.